O axolote, conhecido cientificamente como Ampistoma mexicanum. É o quê? Um dos animais mais lindos e vida simples da natureza. Já abrindo o adendo, no início do vídeo aqui, já tem um vídeo aqui no canal somente que fala sobre ele, sobre o axolote. Segue aqui no card ou na descrição do vídeo. Mas, você sabia que ele é considerado um dos animais mais raros do mundo? Não. Mas por que disso? Ficou curioso? Então já sabe. Venha e vamos descobrir. E claro, antes de começar o vídeo, já capricha no like. Desce o dedo no like, arrebenta esse like, inscreva-se no canal se ainda não é inscrito, ativando a sininha de combo para receber os próximos vídeos. Agora vem comigo mergulhar nas lagoas mexicanas. O axolote, ou axolotle, é um dos animais mais incríveis. Eu gosto muito desse bichinho. Ele vem ganhando popularidade entre os apaixonados pela fauna aquática. Se você ainda não conhece ou sabe pouco sobre esse simpático animal, vem comigo conferir 7 curiosidades sobre ele, tá? E por que ele é considerado um dos animais mais raros do mundo hoje. Vem comigo. O axolote é um anfíbio, não um peixe. Uma das alcunhas mais famosas para os axolotes é que ele é um peixe que anda. Tá totalmente errado. Mas saiba que esses bichos pertencem a uma classe bem diferentezinha dos peixes, que são os anfíbios. Isso mesmo. Ele mais parente dos sapos e das pererecas e salamandras. Na verdade, os axolotes, eles são um tipo de salamandra, tá? Por isso que eles são anfíbios. Ele é um anfíbio, não um peixe que anda. Ou seja, resumindo, eles fazem parte da ordem dos anfíbios. E tem uma aparência com o quê? Um lagarto, mas não é um réptil. E sim uma salamandra. Por isso, pode ser que você tenha conhecido esse bichinho peculiar sob o nome de Salamandra Axolote. Seu nome é em homenagem a um deus azteca. Bastante antigo, os axolote são originários do México e estão presentes no país desde antes da chegada dos espanhóis. Tanto é que ele faz parte da mitologia local e seu nome é a própria prova disso. Reza a lenda que esses animais pequeninos diferentes seriam a reencarnação do deus antigo azteca Xolotl, ou Xolocli, não sei como pronuncia, que é responsável pelo fogo e pela iluminação. O que será que o bicho aquático tem a ver com fogo e iluminação? Não sei, beleza, mas vamos lá. É, tá bom. E é descrito como um deus com um esqueleto de homem e cabeça de monstro. Não à toa que sua figura lembra muito de uma salamandra aquática com as brânquias externas, que é a característica principal dos axolotes. Eles carregam essas brânquias externas desde a sua fase larval até a sua fase adulta. Mas até agora eu tô tentando entender o que um bicho aquático tem a ver com o deus do fogo e da iluminação. Beleza, mas vamos lá. Ele é um animal neotênico. Na biologia, a neotenia. Mas que porra é essa? O que seria essa palavra estranhíssima? É um fenômeno caracterizado por quando uma espécie mantém suas características larvais mesmo depois de chegar à fase adulta, como eu disse antes. É mesmo, é? Lembrando que os axolotes são uma espécie de salamandra, como eu disse lá atrás também. Que é o normal é que esses animais desta ordem desenvolvam-se na água, tornando-se assim terrestres após a metamorfose. Os axolotes, por outro lado, até podem passar por essa mudança, mas, em geral, passando sua vida toda
com características típicas do estado larval de salamandras, com as suas branquezinhas externas do lado de fora e uma barbatana caudal. Olha que incrível, é um animal extremamente incrível, eu acho. Os axolotes são um grande aliado da ciência. Os axolotes são os únicos vertebrados capazes de se regenerar. É o quê? Aí, já tá outra característica extraordinária desse bicho. Essas salamandras sempre são chamadas a atenção dos cientistas ao redor do planeta. Vários tentam pesquisar ele. Nesse sentido, os axolotes se destacam ainda mais por essa característica de regeneração. Entre suas habilidades, estão a capacidade também de se recuperar de feridas sem deixar nenhuma cicatriz. A regeneração de extremidades amputadas também e a reparação completa da medula espinhal em casos de lesões. Olha, você vê que bicho incrível. E ao indicar as sequências genéticas responsáveis pela regeneração dos axolotes, alguns cientistas acreditam que, no futuro, eles poderão contribuir assim com a medicina humana. Eles também já marcaram presença nas artes. Mais uma prova de que não é de hoje que os axolotes despertam a curiosidade pode ser vista no mundo das artes. Graças à inclusão desses anfíbios em murais do pintor Diego Rivera e em textos do poeta Octavio Paz, eles se tornaram verdadeiros símbolos lá no México. Em meados de 1956, o escritor argentino Julio Cortázar escreveu um conto inspirado nos axolotes. Infelizmente, ele corre risco de extinção. E por que são animais raros? Atualmente, o lago Xochimilco, nossa, embolei tudo, é um nome estranho. Xochimilco, isso mesmo, acertei. Que se localiza lá na cidade do México, é o único lugar do planeta Terra onde é possível encontrar os axolotes em meio selvagem. E mesmo assim, em pouca quantidade. De acordo com um censo realizado em 1998 a 2008, em 1998, o lago contava com uma população de 6 mil axolotes. Esse número já havia caído para 1000 em 2003 e para 100 em 2008. Ou seja, os pesquisadores apontam que as principais ameaças para a espécie são a poluição da água e a introdução de espécies como carpas e tilápias neste lago onde existem os axolotes. Tá aí o motivo desse bicho ser tão raro. Ele só existe num lago, em todo o planeta. Tá lá, naquele lago lá, em meio selvagem, as espécies naturais. Porque alguns aí ficam em laboratório, deve ser, ou em aquários, não sei, já não é a minha alçada. Mas o axolote pode ser criado em casa? Embora os axolotes sejam cada vez mais raros na natureza, eles têm sido criados em cativeiro, para fins que vão de estudos científicos, claro, e como hobby. No Brasil, não existe uma pensão específica para a criação dos axolotes de estimação. Meus amigos e amigas, vocês acabaram de descobrir o porquê dos axolotes serem um dos animais mais raros do mundo. Porque eles só são encontrados naquela lagoa lá, naquela cidade do México. Eu esqueci o nome é complicado de falar. E depois, isso aí, tá certo. E claro, se chegou até aqui, já capricha no like. Desce o dedo no like, inscreva-se no canal e ativa o sininho de como para receber os próximos vídeos. Eu vou ficando aqui nesta lagoa com nome complicado. Vocês vão ficando por aí. Um grande abraço e até a próxima.